Pois bem, o vídeo produzido agora trata do conceito de estratificação social. Bom, estratificação é um conceito sociológico que nos remete à palavra estrato, ou seja, o estrato social é uma parte constituinte da sociedade. O seu estrato, ou seja, daquilo que ela é constituída, são as suas camadas, certo? Agora, em sociologia, essas camadas, esses estratos sociais, pressupõem um determinado papel, um determinado status. Cada uma das camadas que compõem uma sociedade, elas apresentam um determinado papel social e um determinado status. E para a gente compreender melhor o que é, aliás, a estratificação social, e que fenômeno sociológico é esse? É necessário que a gente faça uso do conhecimento histórico. Então, esse é um tema da sociologia no qual a interdisciplinaridade com a história se faz mais do que necessária. Por quê? São através de exemplos históricos, certo? Estudando sociedades ao longo do tempo, dentro do contexto histórico, que a gente consegue então apreender o funcionamento dessas sociedades, logo a estratificação presente nelas. Em termos gerais, quando a gente estuda estratificação social, a gente detecta, vamos dizer assim, três olhares, três mecanismos de estratificação social, isso amparados na história, certo? Um primeiro modelo é o que a gente chama de sociedade de castas. Um segundo modelo nós chamamos de sociedade estamental ou sociedade de estados. E o terceiro, que é mais caro a uma historiografia ou uma análise ou uma filosofia marxista, trata do conceito de classes sociais. Então, em resumo, nós temos três formas aí de compreensão dessa estratificação social. Primeiro, sociedade de castas. E o exemplo histórico mais comum para tratar desse assunto é o exemplo indiano. Não foi à toa que, no princípio do vídeo, eu coloquei uma imagem aonde está sendo representado, na forma de uma pirâmide social, a sociedade de castas indiana. A sociedade estamental, ou de estados, ou estamento, ela está relacionada a dois fenômenos históricos. Primeiro, a organização social econômica que os historiadores convencionam chamar de feudalismo, que foi muito presente principalmente na Europa francesa entre os séculos 9 até o século 14, 15, ok? Não confundir, isso é importante sempre ressaltar para o aluno. Não confundir Idade Média com feudalismo. Não são os mesmos conceitos. Idade Média é tempo cronológico, é tempo histórico. Feudalismo é sistema social e econômico que ocorre, que se desenvolve em parte da Europa e não em toda a Europa a partir do século IX, e isso se estende até o século XIV e XV, quando a gente vai ver nascer em partes da Europa o que nós chamamos hoje de capitalismo, sociedade de mercado e por aí vai. Mas a sociedade estamental, ela é característica do feudalismo e ela é característica do ancien régime, do antigo regime, certo? Que vai perdurar, por exemplo, na França até o final do século XVIII, quando essa estrutura social vai ser implodida pela Revolução de 1789. Então, essas são duas formas de entendimento de estratificação social. Lembrando que a estratificação social é um fenômeno sociológico que nos remete à ideia de desigualdades. Logo, toda estratificação social, de alguma maneira, ela produz e reproduz uma situação de hierarquia, logo, de desigualdade social. Então, não tem como separar uma coisa da outra, certo? O que vai diferenciar a ideia de casta, a ideia de estamento, com a ideia de classes sociais, pegando o termo marxista,
é o fundamento que sustenta essas três formas de estratificação social. Então, na sociedade de castas e na sociedade de estamentos ou estamental, o fundamento é sociocultural, ou seja, está ligado a uma tradição, está ligado a uma visão de mundo, está ligado à religião, certo? Então, as hierarquias impostas numa sociedade estamental e na sociedade de castas, e são sociedades onde a mobilidade social também, elas são bem limitadas, no caso da sociedade de castas, praticamente inexiste mobilidade social. O fundamento dessas duas formas de estratificação social é sociocultural. E já o fundamento das classes sociais, e aí é um termo marxista por excelência, o fundamento que define as classes sociais ou a estratificação social em classes sociais, o fundamento é político e econômico. Há vídeos no meu canal do YouTube que tratam mais especificamente o que são classes sociais, já de uma maneira, a partir de uma visão, de uma cosmovisão marxista. No caso do material do Etapa, vocês devem encontrar isso nos capítulos 14, 15 em diante, que finalizam a primeira apostila de vocês, a apostila número 1. Então, toda essa discussão em termos de estratificação social se desenrola a partir do capítulo 14 e se estende até o final dessa apostila número 1. No capítulo 15 vai ser discutido o sistema de castas e o exemplo indiano. Repito, é a melhor forma de observar isso, fazendo uma necessária observação de que na Índia moderna essa divisão por castas é proibida por lei desde 1947, mas isso ainda produz reflexos na sociedade indiana, na dinâmica dela, na forma como as pessoas se relacionam na Índia. Né? Não é mais uma base para uma estrutura de poder na Índia, mas ainda é algo presente, vamos dizer assim, nas relações, certo? E no caso da sociedade estamental, também capítulo 14, porém fica a dica de que vocês estudem o material de história, a apostila de história do sistema Etapa, tratando desse tema do feudalismo e da sociedade criada, produzida a partir dessa ordem feudal. Uma sociedade dividida em três estados, né? Divisão clássica. O primeiro estado, o clero, os homens e membros da igreja, seja do alto ou do baixo clero, mas reunidos num primeiro estado. O segundo estado, a nobreza, certo? E aí, incluso aí o rei, a figura do rei, os reis medievais, os reis da Europa medieval, os reis da modernidade se incluem no segundo estado. E o terceiro estado é uma grande miscelânea, um conjunto grande de pessoas que exercem as mais diversas atividades e que possuem os mais diversos papéis e status sociais. E aí você vai encontrar desde o burguês enriquecido com o comércio até o trabalhador camponês, o trabalhador rural, o servo da gleba e tal. Então, o terceiro estado ele reúne um conjunto múltiplo de pessoas, né? E essa estrutura estamental, lembrando, ela é característica do feudalismo que ocorre em parte da Europa a partir do século IX. E esse sistema vai ser implodido, ou seja, ele vai ser desconstruído definitivamente a partir da Revolução Francesa, lá no final do século XVIII. Então, repare, essa análise sociológica a respeito de estamentos é mais do que necessária essa tabelinha interdisciplinar com a história. E no caso da Índia, também uma tabelinha aí com a história indiana, mas também com a cultura indiana, certo? Por quê? Porque o fundamento para a sociedade de castas
e para a sociedade estamental, o fundamento para essa divisão social, o fundamento é sociocultural. Agora, já em termos de classes sociais, que aí é uma análise marxista, e no meu canal há vídeos que tratam especificamente disso, que eu vou indicar e colocar para vocês aqui em breve, né? Vou de alguma forma compactuar esse vídeo com esses outros que eu produzi no passado sobre esse mesmo tema, mas as classes sociais, a ideia de estratificação a partir de classes sociais é uma ideia eminentemente marxista e é uma ideia fundamentada, ok? Num aspecto econômico e político, ou seja, são estruturas econômicas e estruturas de poder que definem as classes sociais. Para Marx, filósofo alemão do século XIX, e Engels, que foi seu companheiro, né, companheiro acadêmico, companheiro intelectual durante toda a vida, para eles, a sociedade capitalista e o interesse deles era a compreensão da dinâmica do capitalismo, até para destruí-lo, né, já que eram comunistas. Então, Marx e Engels identificavam o seguinte, que no capitalismo essa estratificação social era reduzida a duas categorias sociais, a duas classes sociais. Uma classe proletária, que reunia a imensa maioria das pessoas, e uma classe privilegiada, que seria a burguesia. Certo? Formada lá no contexto, no, na conjuntura de destruição e de fragmentação da sociedade feudal na Europa e de construção, né, de forma dialética da sociedade capitalista que prevalece em nossos dias, né, até os nossos dias. Até lá.